kita halua subscribe no hanya yang butang notifikasi sound atau nunei tebo sira labela kom informasi fong usiami. Obrigada. Comandante Unidade de Patrulhamento Fronteira, Superintendente Euclides Belo, lhe usa o telefone a Teten e a Lorong Rualiuba, Tentara Nacional Indonésia, KTNI, captura Timor-Oang na Instituto Singhat, nebetama ilegal ato bahasa Sintu e Indonésia. No e a Lorong Instituto Sintolo Fulangne, Autoridade de Segurança Indonésia entrega mais e posto integrado e Mataim, onde continua a entrega para o Centro Integrado de Gestão Crise, onde transporta mais dele. Ela e a quarentena, já foi em Belo submeter para processo de investigação. Sira ini si parte Indonesia mereka capture sira si utama ilegal nanti bahanwa nabe sira bahan ke identifikasi ini ya kuti sira nadado si identifikasi komplet iya Indonesia the place mereka deporta sira sana ini iya be sira capture Indonesia kada lorong ida ruah liba oh jam 11 sira entrega me Timor sira tuh apa tuh ibe graduasan normal sira cumpri dia le karantina depois si waktu dia karantina se entrega para o Serviço de Investigação Criminal Nacional para o local processo da Sira. Euclides Belo Moço, suba a comunidade e a fronteira, a doutor Hakmata que é uma, la bela coco, hakat liu fronteira e ho ilegal. A tu cara cala cara, gosta la gosta, soberania Timor-Leste, e é ita hotu hotu minha responsabilidade, la bela facilita, nem pessoal ira para bela através da nação selo, sem documentos, sem necessidade legal. Isso tem que a serviço muito garante ali na fronteira seguro para o moto outro, tu ir moto no mesmo caminho para Saiona. E a semana Kotuk, FFDTL, Rússia Unidade de Polícia Militar, no PNTL município Bonarum, captura onde emana em hat, nebetama ilegal, bahasa Sintu e Indonésia. Na Polícia Ver, ZMN.